Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se você não está inscrito no canal, inscreva-se no canal e pegue o material gratuito na descrição do vídeo. Eu tenho o grupo aí do Telegram, onde você entra aí e consegue acessar. Na descrição desse grupo tem um canal de materiais gratuitos, você consegue estudar e consegue aprender a operar sem fazer curso, sem nada, tá pessoal? Você consegue com um pouquinho de dedicação, um pouquinho de tempo aí que você estudar, você consegue ganhar seu dinheirinho, fazer se virar aí com um negócio que não é tão difícil, né? Se você aprender primeiro. Todo mundo que perde bastante aí na bolsa, entra de qualquer jeito, acha que é fácil, acha que só tem bobinho aqui, né? E ignora anos de experiência, ignora toda a sistemática do mercado e acha que vai ser mais esperto que todo mundo. O mal do brasileiro é o mal do que a gente vê, da superficialidade do brasileiro, que não se aperfeiçoou em nada e só vive de marketing, né? Só vive de achar que vai conseguir fazer de qualquer jeito ou ganhar no grito as coisas. Aqui não. A Bolsa de Valores é mérito puro. Se você não estudar, você não vai fazer nada. Apesar de ser um negócio simples, que ele só vai para um lado, para o outro, né? Mas para ganhar dinheiro de verdade aqui, você vai ter que entender alguns detalhes aí do mercado. Aprender a se comportar e fazer a coisa acontecer para o seu lado. Eu percebo também a vontade muito de ganhar dinheiro muito rápido ou o desespero da pessoa. A pessoa vê isso aqui como uma boia salva-vidas. E, na verdade, isso aqui não é boia salva-vidas de ninguém. Isso aqui é se você tiver um dinheirinho ali para você estar colocando, investindo e tal, seria o lugar ideal para você vir aprender, trabalhar aquilo ali, ver que você gosta ou não do negócio e aí você começa a fazer seu dinheiro todos os dias aí. Outra solução aí para o cara que não tem nada, mas quer pegar um dinheirinho a mais, que seja lá seu pouquinho de dinheiro, experimentar, só que aí essa experimentação sai um pouco errada, porque o cara bota todo o peso em cima de 100, 200 reais para ganhar dinheiro rápido, para fazer o dobro, depois o dobro, depois o dobro, e a gente já sabe como que é a história. Todo mundo que erra, erra desse jeito, tá pessoal? Vou abrir uma mentoria, sucesso sempre, né? Essas mentorias, esses treinamentos, é sucesso sempre, maravilha, galera. Top que vai participar, tá? Então abri essa mentoria para a gente adequar as pessoas que vão participar comigo no EAD um mês a mais. Eu vou adequar essas pessoas a entender de fato como que vocês vão tirar dinheiro do mercado de uma forma mais inteligente e consistente. Vocês que entraram e conseguiram a vaga aí, vocês já vão estar, vou deixar vocês aptos a fazer dinheiro, apto a entender o que é o negócio de verdade e fazer o dinheiro todos os dias. Vou abrir um treinamento presencial, grande, não só aquelas mentorias para poucas pessoas, tá? Um treinamento presencial grande, com estratégias extremamente objetivas, tá? Vou alinhar vocês também nesse treinamento presencial. Eu não ia fazer, mas eu resolvi fazer. Então, prepare-se aí quem quiser fazer o treinamento presencial. Em breve eu vou vim com maiores informações. É uma forma de encontrar também o pessoal dos UTScalpers, a galera que já ganha bastante dinheiro. Vocês têm que ter contato com esses caras também. É bom trocar ideias. Esse network pessoal é interessante. É onde a galera que se reúne, a galera que está se desenvolvendo. Fora mais estratégias, mais coisas que a gente vai passando cada vez para melhorar mais. Tá? Uma coisa que a gente vai se desenvolvendo ao nível de chegar no nível de ganhos perpétuos, que você ganha toda hora, tá? É isso que a gente quer. É um pouco mais demorado para aquelas pessoas que querem ter o desespero de fazer de imediato todo, né? Mas quando a pessoa começa a entender que ela vai seguir algumas regras aí, ela consegue fazer o dinheiro dela todo dia. Senão você vai ser igual os caras que não dão certo e não querem entender que isso aqui não é uma coisa milagrosa, uma coisa que vai te dar dinheiro com
com certo entendimento sistemático do negócio. Não adianta você chegar assim, ah, eu perdi 10 mil. Ah, não, amanhã com R$ 1.000 eu vou ganhar 10 mil. Não tem nexo isso aí. Se você com 10 perdeu os 10, como que com 1.000 você vai ganhar 10? Então, assim, é uma hora que você tem que parar e falar, pô, o que que eu tô fazendo? Aí você pega o dinheiro de pai, de mãe, de vizinho, joga e perde, perde. Todo esse dinheiro que você perdeu, se você tivesse feito igual eu fui estudar, eu fui fazer curso, procurei caras realmente que tinha resultado, caras que dava para confiar, né? No Brasil não encontrei, né? Mas te encontrou caras aí que tinha resultado, que deu para estudar, que deu para fazer. E não adianta perguntar no comentário que cara que é, que eu também não vou falar nunca, tá? Porque esses caras aí são tão superficiais, perto do que hoje a gente passa, são tão superficiais, para mim na época que lá resolveu. Hoje, aquilo lá é muito superficial, aquilo lá não. Eu tenho uma playlist aí que é 10 vezes mais do que aquele curso que eu fiz, só para vocês terem noção. Mas na época me ajudou. Na época não tinha informação zero, tá bom? Vamos dar uma olhada aqui como foi o mercado na sexta-feira. Tá, o mercadinho é o seguinte aqui, ó. Vou começar aqui com o mini índice. A gente teve um mercadinho que abriu com gapzinho, tá? E a gente aproveitou a venda, né? A gente aproveitou uma venda aqui, tá? Com alvos nessa região, tá? Quem quisesse segurar mais, né? Segurar mais alvos aqui, a gente poderia vir o quê? Até esse ponto aqui, ó. Até esse ponto aqui, tranquilamente. Quem quisesse deixar mais, eu falei pro pessoal, pode deixar mais, que se ele voar, é muito difícil assim. A gente só trabalharia vendas, né? A partir desse ponto aqui, só trabalhando venda, venda, venda. A hora que ele testasse, se ele não rompesse mais esse ponto, a hora que ele passasse de novo aqui, acabou. Mas até então, desse ponto não voltaria mais. Só nessa situação. Essa situação é a hora que ele não rompeu mais e não veio de novo no fundo. Se ele passasse de novo aqui, passou desse ponto aqui, a gente já começa a mudar. Faz a inversão de polos, muda a conversa. Aí ele voltou lá no início. Voltou praticamente no 0 a 0 do dia, né? Onde ele abriu aqui praticamente. Tá? Então aqui não estava tão difícil de operar. Só que essas decisões aqui que são difíceis. Aqui para o cara que quer fazer médio, comprar, tá ferrado, né? Infelizmente, se você comprar no lugar errado, você acha que você vai voltar e toma um pau feio aqui. E aqui que o cara que acha que aqui é um topo e na segunda vez que ele testar e venda, que isso aqui é o rompimento, tá? Aqui é o rompimento, ó, rompimento, reteste, tá? Confirmação, alvo. Tá? Bem facinho, depois que você já ele deixa essa estrutura aqui, fica bem fácil de seguir. O stop tá atrás, né? Stop tá aqui ou stop tá aqui. E deixa o negócio andar. O problema é que no decorrer aqui, esses 5, 10 minutos, as pessoas ainda não entendem como é que o mercado trabalha, né? E aí não consegue executar. E aí, no decorrer do mercado e tudo mais, você tem dificuldade de ganhar dinheiro. Tá? Enquanto a gente faz o negócio mais fácil, você tem dificuldade de entrar, de aceitar stop e tudo mais, porque a conta não condiz com o mercado. Você não entende como que você vai ganhar dinheiro aqui e vai ficar perdendo. Vai ficar perdendo, se enrolando aí até decidir parar e aprender primeiro como é que faz. O que que a gente tem aqui para segunda nisso aqui? Aqui é o seguinte, pessoal, a partir de segunda-feira, a gente tem um mercado que ele pode trabalhar aqui nessa região aqui, tá? Trabalhar nessa região, ele pode voltar aqui no fundo novamente ou voltar nessa região aqui novamente e pode até voltar a buscar uma alta aqui depois, tá? Então temos essa situação aqui, tá? Pra gente ver se ele respeita isso aí ou ele pode trabalhar aqui, né? Trabalhar um pouco aqui, tá? Se ele não passar aqui, né? Se ele passar aqui é consolidação, tá? Aqui é um ponto de consolidação e aí a gente espera rompimento de alta, mais um testezinho para baixo para ele continuar, tá? Se ele quiser continuar, né? Ele precisa romper isso aqui para continuar. Tem até um ponto aqui de teste a mais aqui, ó, de onde ele tem uma, se ele romper, né? Se ele passar desse ponto aqui, ele pode vir até mais aqui, trabalhar um pouco nesse fundo aqui. Passou aqui, a gente continua com ele, tá? Se não, é onde ele vai testar, trabalhar aqui, e a gente vai tentar buscar essa região aqui, né? Tentar buscar essa região, inclusive até tentar romper a alta aqui.
algo nesse sentido aqui, tá? No dólar, vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui é o seguinte, não era um trade também difícil, né? Na sexta-feira não estava tão complicado tomar decisões aqui, né? Aqui a gente fez compras, tá? Fez compra, fez parcial, tentando buscar alvo aqui. Ele voltou, não estopou, nosso stop financeiro estava aqui atrás, né? Falei para a galera, se você quiser aceitar um stop financeiro aqui, você pode deixar para buscar um trade até essa região aqui ou aqui, ó, tá? Primeiro alvo, segundo alvo, parcial aqui. Você tem um alvinho aqui, tá? E deixa tentar vir nesse ponto aqui. Se ele não continuar subindo, rompeu a linha de tendência, ele ia voltar nessa região aqui, ó. Tá? Eu marquei esses dois pontos e ainda vou deixar marcado esses pontos, que era o ponto que o preço ia voltar aqui. A hora que ele rompeu aqui, deu a força aqui, ó. Deu a força aqui fazendo a reversão. Aí é um abraço, né? Stop barato, stop aqui atrás e a gente seguir com o preço aqui. Demorado, né? Demorado. Se ele voltasse a tirar a gente, aceitar esse stop eu sei que é difícil. Mas ele veio dormir lá no nosso ponto de consolidação ali. O que a gente tem aqui para segunda-feira? Para segunda-feira aqui, esse mercado aqui, ele não ultrapassando essa região aqui, ele pode ainda trabalhar um pouco aqui, né? Trabalhar um pouco aqui. Se ele romper aqui, a gente vai buscar o fundo aqui, esse fundinho aqui, algo nesse sentido, tá? Mais ou menos isso. Se ele romper essa região aqui, se ele romper essa região, não vir romper novamente esse ponto, a gente pode buscar mais uma vez um pontinho de alta aqui, ó, tá trabalhando nessa região aqui. Passou daqui, a gente vai buscar esses pontos aqui em cima, tá? Então é algo nesse sentido aqui. Estamos numa região de onde ele está de lado aí, né? De conselho numa região neutra, uma zona neutra. Aí a decisão vai estar nesse novamente, né? Ele abriu aqui na sexta-feira para pegar a decisão nesses pontos e a decisão vai estar novamente nesses pontos, nessas linhas amarelas aqui pontilhadas aqui, que ele vai achar o lado dele, tá? Que a gente vai achar o lado dele. Só que aqui ainda pode consolidar um pouco antes de tomar as decisões. Mas aqui não é difícil, se você não ficar fazendo trade desnecessário em qualquer lugar, aí você consegue pegar um direcional aqui e fazer um dinheiro bom, hein? Tá? Um dinheiro bom sim. Você tá trabalhando em cima aqui de média de 35 pontos, né? Vamos botar que você vai pegar um média de 7, 8 pontos fáceis aí, tá bom? Com medo, sem experiência, mais ou menos isso aí. Beleza, pessoal? É isso aí. Só se ele abrir com um gap muito grande, a gente vai tomar outro tipo de decisão, mas provavelmente é isso aí, tá? O preço trabalhando aqui, vindo fazer uma correção em cima desse ponto aqui, tá? Ou ele trabalhar aqui e voltar a buscar uma altinha aqui, se ele não romper essa região aqui. Ele pode até romper aqui, trabalhar um pouquinho, igual aqui, ó. Ele trabalhou aqui, depois voltar a buscar uma altinha de novo. Ultrapassou esse ponto, vamos com ele. É isso aí, pessoal. Um abraço para vocês, excelente semana para todo mundo. Vamos para cima. Estou aumentando as vagas no EAD, melhorando aí para a galera que vai participar. Então, não perca dinheiro, estude primeiro e vamos para cima, tá? E você vê que não consegue fazer dinheiro. Você não consegue fazer uma grana muito grande, experimente, você que está começando na bolsa e não tem experiência nenhuma, experimente fazer seus R$ 100 e se disciplinar e parar e olhar isso aí. Lembra que é um mercado de risco, né? É um mercado de brincadeira, é um mercado de risco. Então não é qualquer um que consegue se adaptar ao risco aí, então você não vai poder ficar ali brincando, jogando seu dinheiro fora, tem que tomar decisão de ganho e de perda, tá? Quanto antes você aprender isso aí, vai ser melhor para você. Tamo junto, abraço. Compartilha, segue aí no Instagram, arroba ShakeTraderPro, e aguarde o maior presencial do Brasil, tá bom? Aqui é o seguinte, aqui é ShakeTraderPro. Aqui, meu amigo, você passa mal, aqui é ganho todo dia, tá bom? E prove e mostra pra galera todos os dias. Quem faz, mostra. Eu só acredito em resultados.
Eu não perco tempo em conversa fiada. Tamo junto, abraço! E até a próxima, pessoal. Valeu.